pessoal, bem-vindo a mais um vídeo da série Molinos Visita. E como vocês já puderam ver, na base do prédio, né, um complexo gastronômico, é um edifício multiuso, o apartamento tem um pé direito duplo, está finamente decorado e imobiliado e é uma grande oportunidade para você investir ou vir morar. Estamos na Rebouças, fica até o final. Logo de cara, mostrar para vocês um apartamento de 130 metros quadrados com duas suítes, duas vagas dentro desse incrível complexo. Nós estamos realmente aqui na Rebouças, né? Nesse complexo multiuso, um apartamento com pé direito duplo, extremamente sofisticado e com uma decoração incrível, um acabamento sensacional. O apartamento está pronto para você vir morar ou comprar para investir, né? O apartamento fica desta forma, está todo pronto. Né? E tem pé direito duplo, que é legal da gente mostrar já logo no início do vídeo. Né? Você tem uma sala de jantar aqui, em conexão, né, com a cozinha, torre quente, geladeira, tudo do melhor tem nesse apartamento, desde os metais até os eletroeletrônicos e eletrodomésticos. Né? Uma mesa de jantar aqui para 6, 8 pessoas, muito bonita, né? Um design muito bonito, uma peça assinada. E é importante também nesse começo de vídeo dizer para vocês que é um apartamento de duas suítes, mas poderia ser 3 suítes, mas poderia também ser uma suíte extremamente ampliada. Esse pé direito duplo pode ser feito uma laje, né, uma extensão aqui e o fechamento aqui fora do vidro, mantendo mais um espaço do andar, e vocês vão entender isso quando eu mostrar para vocês as suítes lá na parte de cima. Já falando aqui dessa área gourmet, a gente tem um espaço com churrasqueira elétrica, né? Você tem aqui o frigobar, todos eles são da Tecno, então é uma boa marca, né? Uma marca de eletroeletrônicos profissional. O espaço da varanda é sensacional, né? Em conjunto aqui, em conjunção, seja com a cozinha ou com a sala de jantar, traz um ambiente extremamente sofisticado com pé direito duplo. Esse pé direito duplo acompanha aqui na varanda e você tem uma vista sensacional. Nós estamos aqui, como eu já falei, na Rebouças, muito próximo aos jardins, e uma vista permanente é o que é uma joia, né? Encontrar hoje numa localização dessa um apartamento com esse estilo e com uma vista permanente completamente arborizada, realmente é um projeto incrível, né? Terminando de mostrar aqui para vocês, a cozinha já foi feita com um jardim vertical aqui, os armários muito bonitos, todos em tom cinza com preto. Temos aí a máquina de ar-condicionado, né? Então você tem o ar-condicionado distribuído aí no apartamento, né? E toda essa integração que oferece para você o conforto. Então você tem aqui as tomadas inteligentes, os interruptores de ligar a luz aqui, todos inteligentes, uma pia esculpida, um lavabo muito, muito bonito também, muito legal. Aqui está a subida para os dormitórios, a escada que sobe para os dormitórios. Você percebe que nessa construção ela praticamente não ocupou espaço do living, então é uma construção realmente muito, muito moderna. Outro espaço aqui é a sala de TV, né? Quando a gente fala em um apartamento de 130 metros, você imagina ser realmente amplo. Mas nós estamos falando aqui de 2 andares, um top house, onde os dormitórios ficam na parte de cima. Isso corta os 130 metros pela metade e normalmente com 60 metros você não teria um living com toda essa integração, porque o projeto é realmente sensacional, né? Então um belo espaço aqui para sua sala de TV, também móveis assinados. Aqui você também tem uma adega eletrônica também na marca Tecno, né? O apartamento foi muito, muito bem montado, né? Painel lindíssimo aqui do lado direito. Vou inverter aqui com o Matheus e vou mostrar para vocês a entrada do apartamento, né? Já com fechadura digital, também tem um jardim vertical aqui. Embaixo da escada foi feito aqui um paisagismo também muito bonito, né? Então a entrada aqui do apartamento, ela já te proporciona uma entrada em um apartamento de alto luxo, com certeza absoluta. Se você ficou até aqui, segue a gente nas redes sociais, principalmente no Instagram, onde você acompanha a nossa rotina em tempo real, ou até mesmo no TikTok, onde você acompanha os nossos materiais aí de forma descontraída. E antes de eu mostrar para vocês as suítes, eu vou acompanhar vocês no belo lazer que esse prédio tem, pelo menos 2, 3 itens, eu vou mostrar para vocês agora.
Aqui nas minhas costas, uma excepcional academia, né? Academia muito completa. Aqui à minha frente você tem um banco aqui, um design lindo, um espaço de pia, então você pode fazer uma recepção aqui, pode ficar com os amigos aqui também. É uma área de bastante descontração, né? Bem ampla, super arborizada e também com uma bela vista que eu já vou mostrar para vocês aqui. Agora vocês conseguem ver já essa belíssima sala de estar aqui, né? Foi uma sala de estar, então com futon, com cadeiras, né? Um ambiente de convivência sensacional. E a vista aqui, logo atrás de mim, é do Jockey, do Parque de Ibirapuera, uma vista extremamente arborizada, uma infinidade de informações aqui. É realmente muito gostoso contemplar essa vista aqui. Vou continuar mostrando para vocês mais um detalhe do lazer. Subindo a escada aqui, vocês vão ver a piscina. A piscina é maravilhosa, gente. Espaço de raia, uma raia aqui de 25 metros. Você tem o espaço para descanso também, com vários móveis marítimos ali, impermeáveis, com uma vista de 280 graus aqui tranquilamente. É uma parte do lazer muito incrível. E tem mais, lá no térreo você tem salão de festa, né? Tem coworking e brinquedoteca. Vamos lá que eu vou mostrar as suítes para vocês. Você vê a subida extremamente confortável dessa escada que não toma 2 metros quadrados do projeto, né? Então toda retroiluminada, uma belíssima pedra aqui. O piso aqui de cima é o Indus Parquet. Aqui onde está o Matheus é a suíte principal e eu vou começar a mostrar para vocês a suíte normal. Então está toda reformada, bastante armários aqui, espaço para cama, bicama, espaço para estudos. Então é muito espaçoso, né, para essa metragem, esse dormitório. Aqui você tem uma janela do chão até o teto e você tem uma abertura enorme de janela, dá uma olhada nisso. Isso também é muito gostoso nesse projeto, né? Muito gostoso ter uma vista dessa e também uma abertura de janela dessa, né? Ar-condicionado, todos inverter, o apartamento acabou de ser reformado, então tá realmente tá incrível, né? O banheiro também perfeito. Vou entrar na suíte principal, aqui de cara você já vê que é muito ampla, né? Aqui, no caso daquela informação que eu passei lá embaixo, você pode trazer a entrada da suíte um pouco mais para cá, fazer a abertura da outra porta e fazer a suíte nesse pé direito aqui que eu vou mostrar para vocês, que é justamente a varanda gourmet. Eu vou abrir a janela do mesmo modelo. Aqui embaixo você tem a área gourmet e aqui nesse plano, né, você consegue colocar a laje, fazer o fechamento de vidro lá, né, ganha tudo isso de espaço e aqui você teria a terceira suíte tranquilamente. Olha o tamanho do dormitório, gente. Olha o tamanho dessa janela. Então você tem os blackouts aqui, eles correm, deixam o quarto bem escuro para você dormir. E você tem essas janelas, você vê. A gente está com a janela aberta, encostado na Avenida Rebouças, e você não tem um incômodo absurdo de barulho, o normal, né, de uma cidade em movimento. Mas assim, a parte acústica do imóvel é muito legal, né? Muito, muito boa. Ar-condicionado também aqui, inverter, uma belíssima parede aqui retroiluminada, a cama cabe aqui também de qualquer tamanho e o closet dessa suíte realmente está sensacional, dá uma olhada. Um espaço, né, mais que suficiente para você poder guardar suas roupas, seus utensílios de uso pessoal. E aqui o banheiro, vai falar 130 metros, não cabe um banheiro para uma master, cabe sim, cabe e é de bom tamanho, dá uma olhada. Espaço aqui muito legal para você tomar seu banho. Chuveiro descendo aqui do teto, eu tenho mais ou menos 1,87 m de altura, dá tranquilo, né? Então você tem a jacuzzi aqui também, totalmente separada da área de chuveiro, da área do box aqui, né? Espaço molhado, muito, muito bem feito, muito bem pensado. Tá realmente incrível o banheiro aqui, belíssimo acabamento. Então é com essa belíssima vista da suíte principal que eu vou encerrando o vídeo por aqui. Como eu falei, é bom para morar, é bom para investir, né? É um excelente complexo. Eu fico esperando vocês para me acompanhar nessa visita. Até a próxima, pessoal. Tchau, tchau.